Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Sejam todos bem-vindos a mais um momento de meditação da Palavra. Nós iremos meditar o Evangelho de sábado, dia 13 de julho de 2024. Uma alegria estar com vocês, toda a comunidade que medita, reza, que compartilhe a Palavra com todos os seus familiares, amigos, contatos que fazem parte das suas redes sociais. Precisamos nos dar conta de que precisamos levar a Palavra de Deus para outras pessoas. E aí é muito interessante, no Evangelho desse sábado, Jesus que vai dizer: não tenhais medo daqueles que matam o corpo. Então nós vamos pegar a nossa Bíblia, você também na sua casa. Encontre aí Evangelista Mateus, lá no Novo Testamento, Evangelista Mateus, capítulo 10, versículos 24 até o versículo 33. Naquele tempo disse Jesus aos seus discípulos: o discípulo não está acima do mestre, nem o servo acima do seu senhor. Para o discípulo basta ser como o seu mestre, e para o servo ser como o seu senhor. Se ao dono da casa eles chamaram de Beuzebu, quanto mais a seus familiares. Não tenhais medo deles, pois nada há de encoberto que não seja revelado, e nada há de escondido que não seja conhecido. O que vos digo na escuridão, dizei-o à luz do dia, e o que escutais ao pé do ouvido, proclamai sobre os telhados. Não tenhais medo daqueles que matam o corpo, mas não podem destruir a alma. Pelo contrário, temei aquele que pode destruir a alma e o corpo no inferno. Não se vendem dois pardais por algumas moedas? No entanto, nenhum deles cai no chão sem o consentimento do vosso Pai. Quanto a vós, até os cabelos da cabeça estão todos contados. Não tenhais medo, vós valeis mais do que muitos pardais. Portanto, todo aquele que se declarar a meu favor diante dos homens, também eu me declararei em favor dele diante do meu Pai que está nos céus. Aquele, porém, que me negar diante dos homens, também eu o negarei diante do meu Pai que está nos céus. Palavra da salvação, glória a vós, Senhor. Vamos juntos meditar a palavra deste dia. Irmãos e irmãs, a palavra de hoje é esta orientação firme da parte de Jesus para que nós possamos seguir o caminho da fé. Diz ele: o discípulo não está acima do mestre, nem o servo acima do seu senhor. Para quem é discípulo, basta ser como seu mestre, e para o servo, como seu senhor. Ou seja, nós já temos o nosso modelo, Jesus Cristo. Jesus é um modelo de vida e nós precisamos segui-lo, nós precisamos ouvi-lo. Aqueles que são os santos da nossa devoção são esses que conseguiram trilhar esse caminho tendo os olhos fixos em Jesus. Então eles são exemplos de vida, de como se chega até Jesus ou mais perto de Jesus. O modelo por excelência é Jesus. É esse que nós devemos seguir. Mas aqueles que nós temos a condição de santos, esses são exemplos que chegaram a esse modelo que é Jesus Cristo. Não tal como ele é, com certeza que não. Mas conseguiram se aproximar do Senhor pelas suas atitudes, pela sua integridade ao longo da vida. Eu acho que isso que é o mais bonito. Quando se alcança uma integridade por longo tempo, buscando sempre mais. Claro que levamos em conta o lado humano, a fragilidade humana, mas esse desejo de querer fazer bem todas as coisas é o que impressiona e é o que encanta os olhos do Senhor, os olhos de Deus. Por isso Jesus diz assim: não tenhais medo deles,
pois nada há de encoberto que não seja revelado e nada de escondido que não venha a ser conhecido. O que se diz à escuridão, dizei ao luz do dia, o que escutais ao pé do ouvido, proclamais sobre os telhados. Não há por que temer, não há por que esconder-se. Se nós temos um coração livre, um coração liberto, não há o que temer. Mesmo que algumas pessoas queiram pressionar, dizendo, não, você não pode falar isso, você não pode anunciar isso. Eis que a palavra diz, não tenhais medo de quem fala desta forma. Não tenhais medo daqueles que matam o corpo. Não tenhais medo daqueles que não podem matar a alma. Temei aquele que pode matar a alma. Aquele que pode jogar o corpo no inferno. Não se vendem dois pardais por algumas moedas. No entanto, nenhum deles cai no chão sem o consentimento do vosso Pai. Quanto a vós, até os cabelos da cabeça estão contados. Veja que a palavra do Senhor, ela é muito clara quando se diz do cuidado que Deus tem para cada um de nós. Do cuidado que nós precisamos ter quando nós estamos junto de Deus Pai. Não precisamos ter medo. Deus não nos abandona. Deus nos deixa sempre firmes. Deus nos deixa sempre íntegros. Mas, claro, precisamos buscar. Precisamos buscar. E buscar sempre, assim como os verdadeiros santos da nossa igreja. Eles sempre buscaram, fragilizaram, foram perseguidos, tiveram as tentações, mas sempre buscaram. Não tenhais medo. Não tenhais medo. E é por isso que, se nós conseguirmos viver esta integridade e transmitir o que nós cremos àqueles que estão próximos de nós, eis que seremos admirados, amados e acolhidos por Deus que está nos céus. Agora, quem negar essa palavra, quem negar o amor de Deus, quem negar a sua missão, esse também será negado por Deus Pai que está nos céus. Vamos pensar um pouco sobre isso neste sábado, que nós possamos pensar também na vocação, no chamado que Deus nos faz e também dar uma resposta, e que esta resposta seja uma resposta sadia, onde nós observamos toda a integridade do ser humano, tudo aquilo que nos completa, tudo aquilo que faz parte do nosso ser enquanto filhos de Deus, enquanto cristãos, enquanto filhos de um mesmo Pai, ou seja, todos irmãos. Envia, Senhor, a bênção, a proteção sobre cada um de nós, nossas famílias, todas as comunidades que celebram a Eucaristia. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Desejo a todos um excelente final de semana e até o próximo momento de oração.